Arguído HSM, Nibedeshkun Fe envolve caso homicídio e Elam Loi, submete ona para primeiro interrogatório e a tribunal dele. Tribunal Judicial Primeira Instância dele realiza primeiro interrogatório para arguido inicial HSM, Nibedeshkun Fe, o Isaac Sinarai da Costa e a Arelam Loi, Delta 3, Flanzaneiro Tinanem. Ministério Público nebe representa o procurador Luiz Hernani Rangel, promove arguido o crime homicídio simples, nebe previsto em artigo atos ida tolunul resingualu, Código Penal Timor-Leste. Mas que ne primeiro interrogatório ne, a dia fale balaron tolo fulano agosto, o dirona decisão juiz juiz ba arguido HSM. Finalmente, a equipa conjunta Serviço de Investigação Criminal nebe hala busca ba suspeito HSM, composto de Departamento de Investigação Criminal, Departamento de Informação Polícia, Unidade Especial Polícia, na Unidade Falentil, executa mandado do Tribunal de captura suspeito e na residência Mascarenhas. João Carlos Marido da Costa, Gemen.